O Nikocado Avocado é o cara que literalmente põe os números na frente da sua saúde. Vocês já conhecem ele, né, pessoal? Um ex-ativista vegano que se alimentava super bem, até começar a perceber o que dava visualizações aqui no YouTube. Mukbang é esse formato de vídeos que basicamente a pessoa se senta assim pra comer, enquanto conversa ou faz um ASMR pro público. Entretanto, o Nikocado mudou muito mesmo o nível desse tipo de conteúdo. Falando melhor, ele subiu o nível. Com o passar dos anos, ele foi ganhando peso, e continuando a fazer esse tipo de vídeo do jeito mais horrível possível, até o momento que ele se tornou uma pessoa com vários problemas de saúde. Pra vocês terem noção, em alguns vídeos, enquanto ele comia ali, cara, quantidades cavalares de comida, ele até mesmo usava uma máscara, mano, pra respirar melhor. Tudo isso enquanto usava uma camiseta que falava ali, eu me identifico como magro. Isso é um negócio que eu nunca vi na vida antes, mano, pra mim é muita novidade. Será que se eu me identificar como uma pessoa saudável, eu não tenho doença nenhuma? Entretanto, em vários momentos, o Nikocado falou que iria largar o YouTube, porque todo mundo odiava ele e ele iria começar, então, a cuidar da própria saúde. Só que os anos se passaram e isso aí, cara, durante muito tempo não aconteceu. Até que agora, na verdade, tem algo acontecendo. Será que finalmente o Nikocado percebeu que a saúde dele, mano, é mais importante do que dinheiro? E tá tentando melhorar a saúde? Ou será que é mais uma jogada de marketing pra se manter relevante? Porque, sabe, não é de hoje que essas coisas acontecem. Ele sempre tenta criar uma nova polêmica, assim, pra ganhar atenção, sabe, quando não tão dando pra ele. Como, por exemplo, falando até mesmo coisas preconceituosas ou delicadas, só pras pessoas irem lá e jogar hate nele, porque assim ele ganha alguma visualização. Enfim, vamos ver se esse lance agora do Nikocado é realmente um negócio bom ou não, se ele tá mudando ou não. E como vocês sabem, pessoal, o canal é patrocinado pela Blaze. Eu tô muito empolgado, mano, porque eu quero mostrar uma jogada pra vocês que eu fiz. Mas é aquilo, lembrando que a Blaze é só pra maiores de idade, tá bom? Se tu é menor, mano, pode ver minutagem e pular o anúncio, tá bom? E também aqui na Blaze é diversão, cara, não é investimento. Tu não vai ficar rico, cara, tu vai só se divertir. Sabendo disso, olha só. Na Blaze tem vários modos de jogos, como por exemplo Crash Mines Double. E também tem um monte de jogos além dos clássicos. E hoje eu vou jogar o jogo do foguetão maluco, mano, o famoso Limbo. E se liga só na jogada que eu fiz. Eu coloquei 100 reais aqui no foguete e botei o multiplicador no 60, ou seja, a chance do foguete cair acima do 60 e multiplicar era só de literalmente 1,57%. E adivinha o que aconteceu, mano? Eu apertei pra jogar o foguete só uma vez e olha, mano, caiu, mano. Com uma jogada assim, eu tentar 1 trilhão de vezes. Multiplicou os 100 conto, mano, que eu joguei por 60. Isso aqui foi muito insano, tá bom? Eu joguei o foguete mais algumas vezes ali, mas não, mano, tô tranquilo. Ganhei, tô vazando. Lembrando que, é claro, a chance de eu ter conseguido isso aí, gente, foi menos de 2%. Então não significa que tu vai entrar e vai conseguir também. Tem que ser assim, quando tu achar que é o momento, o cara para. Até porque é diversão. Não vai perder teu dinheiro, cara, não põe a tua janta. Pra depositar cartão de crédito e Pix, tá bom, entra na mesma hora. E usando meu código UTOPIA, pessoal, vocês ganham vários benefícios. Não esquece código UTOPIA pra te salvar, tá bom? Bora continuar o vídeo então. Essa história, infelizmente, só poderia ir pra dois caminhos. Que o primeiro, ou ele tentava mudar, assim, a saúde dele, cara, de algum jeito, ou ele acabaria indo embora dessa vida, mano. Eu acho que bem rapidinho. Isso são os fatos, sabe? E aparentemente, mano, ainda bem, parece que ele escolheu o primeiro caminho. Eu acho que em relação às pessoas, no geral, assim, que já assistiram um vídeo sobre o Nikocado, ou que já viram um vídeo dele, eu acho que ninguém odeia o cara, sabe? Eu acho que a gente tem algumas críticas sobre ele, sim. Por exemplo, em relação a esse conteúdo de Mukbang. Eu, por exemplo, ele comeu o equivalente a um urso, assim, quando tem tantas pessoas passando fome, sabe? Ele tá fazendo um conteúdo com isso. E, na verdade, se fosse só comer que nem um urso, tudo bem. Mas também tem muitos vídeos que ele desperdiça muita comida, mano, como por exemplo cortando o cabelo em cima da comida ou vários vídeos jogando fora. Mas também, sei lá, cara, é o dinheiro do cara, tá ligado? Ele come, mano, faz o que quiser. Sempre todos os vídeos que os youtubers fazem sobre ele é falando basicamente que ele tá jogando a vida dele fora. Então, nada mais justo que falar que agora, será que ele tá mudando então? Sim, nos vídeos ele segue comendo, sabe, tanto quanto antes. O conteúdo em si, assim, não mudou. Mas as pessoas começaram a perceber que a frequência dele diminuiu. Ou seja, se todo vídeo ele tá comendo papo de 5 mil, 10 mil, 15 mil calorias, significa que ele postando menos vídeos, naturalmente também ele tá comendo menos. Só pra vocês terem noção, uma pessoa comum assim come cerca de 1.500 a 3 mil calorias o dia inteiro. E só numa refeição o cara comia equivalente a tipo 3 dias numa pessoa normal, tá ligado? Mas se isso tá mudando, aqui estão as provas então. Olha esse primeiro vídeo que ele postou aqui. Perdendo peso, e é basicamente ele dançando, tá ligado? Alguém pode achar meio ridículo, mas na verdade qualquer tipo de exercício assim pra uma pessoa que tá querendo emagrecer, com certeza, mano, ajuda muito. Ainda mais no estado dele, que eu imagino que, tipo, só de respirar fundo, mano, já é algum exercício. Porque eu imagino que ele deve ser muito sedentário. Mano, eu tô orgulhoso por esse cara superar os seus demônios. Se o Nikocado conseguir isso, ele entrará pra história por ter uma das melhores reviravoltas. Esses foram dois comentários nesse vídeo aí. Eu acho que todo mundo apoia ele, sabe, em emagrecer. Acontece que eu acho, pelo menos, que ele tem um certo medo. Porque o conteúdo dele é todo baseado em ficar comendo, sabe, que nem um maluco, assim, encarando na frente de uma câmera. Se ele emagrecer,
Então, na teoria, será que ele perderia o público dele e então não teria mais dinheiro? Pelo menos eu não acho isso. Eu acho que seria uma reviravolta, tá ligado? E seria muito incrível. Todo mundo mesmo, eu acho que iria querer assistir ele emagrecendo, sabe? E melhorando sua vida. Na verdade, eu acho que até mesmo ele ficaria mais em alta ainda. E também, se a gente for pensar, serviria de inspiração pra muita gente, sabe? Porque assim, muitas pessoas realmente têm dificuldade de emagrecer. Seja por doença, condições psicológicas ou porque não conseguem mesmo. E eu imagino que pessoas do mundo inteiro meio que vendo assim, mano, se o Nicocado, que era o Nicocado, tá ligado, conseguiu. Eu acho que eu consigo também. Então o Nicocado postou esse vídeo aqui. Com quantos quilos estou agora? Mukbang de pizza. E sinceramente, dá pra ver nitidamente assim a diferença de saúde mental desse cara. Tipo, eu não sou um espectador assíduo do Nicocado Evocado, é claro, mas entre todos os vídeos que eu vi, esse aqui, ele parece muito, muito mais saudável. Dando risada também de forma normal e até mesmo conversando. E não, sei lá, mano, chorando e gritando que nem um louco. I'm so excited. This is gonna be like a recipe to show you exactly. Hi, I know I'm skinny, you don't have to tell me. I lost 89 pounds. And I lost, I mean, look at my arms, oh my god. You don't even recognize me, I know. Agora, este é o Nicocado Avocado que eu respeito, calmo e mostrando sinais de felicidade. Não posso mentir, me sinto como uma mãe orgulhosa agora, me sinto feliz em vê-lo mudar para melhor. Eu amo como todo mundo tá parabenizando ele agora e ele tá fazendo certo, literalmente todo mundo. Isso é muito verdade, gente, 99% dos comentários aqui é realmente assim, comemorando, sabe, que ele tá melhorando e mudando de vida. Ele falou no vídeo que ele perdeu 89 pounds, que equivale mais ou menos a 40 quilos, e cara, perder 40 quilos, mano, não é brincadeira não. Deve ser muito difícil, sabe? Mas ele tá conseguindo. Só que tem uma coisa, será que é verdade, por assim dizer? Será que ele vai continuar fazendo isso ou é só mais uma jogada de marketing? Em vários momentos, o Nicocado já saiu do personagem, ele já falou assim, pessoal, eu faço isso aqui por dinheiro. E ele falou também que odeia o corpo dele, que tá preso, sabe, nessa situação e que não consegue mais sair. Mas eu acho que nunca mesmo até então ele tinha conseguido de fato, sabe, emagrecer ou se esforçado pra que isso acontecesse. Geralmente era só algum vídeo dele surtando e gritando, sabe, falando sobre isso. Mas nunca de fato ele tentou, aparentemente. Agora, se ele tá fazendo isso pra ser um marketing de tipo plot twist, ou se daqui a pouco ele vai voltar a engordar só pra chamar atenção, eu realmente não sei, sabe? Mas eu espero que isso não aconteça. Mesmo se ele tá só emagrecendo pra fazer vídeo falando que emagreceu e ganhar dinheiro, pô, mano, eu espero que isso aconteça mesmo. Porque o que importa, no final das contas, é realmente a saúde do cara. E é claro que quando a gente fala de problemas de peso, igual tá acontecendo com ele, assim, não é por conta da aparência, sabe? Mas é por conta da vida mesmo, da saúde física e mental. Só do cara emagrecer um pouquinho, gente, ele já tá aparentemente bem melhor consigo ali no vídeo. Isso é muito legal de ver. Talvez nesse momento da vida ele tenha percebido que, tipo, beleza, mano, eu sou jovem, já ganhei muito dinheiro fazendo esses vídeos. Talvez seja a hora de eu fazer algo diferente. Talvez influenciar positivamente também. E eu quero saber muito a opinião de vocês. Vocês acham que o Nicocado vai mudar, mano? Não só o quesito do peso, mas também em tudo. Voltar, sabe, a ser uma pessoa normal como ele era antes. E principalmente agir como uma pessoa normal, né? Eu acho que isso seria um grande plot twist mesmo. E sinceramente, eu fico muito feliz por ele. Eu espero que isso aconteça, mano. É só bom pra ele, sabe? Mas se não acontecer, bom, pelo menos a gente tentou. Até a próxima aí. Tchau. 89 pounds. And I lost, I mean, look at my arms, oh my god. You don't even recognize me, I know.